Fala, galerinha, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Sejam bem-vindos ao nosso canal Manijinha. Estou aqui para ajudar vocês nas resoluções e correções das questões do Enem. Bom, galerinha, a gente está corrigindo o Enem de 2019, né, do ano passado. E essa questão, a gente vai para a questão, deixa eu localizar aqui, questão 13. Deixa eu ver. Isso, questão 13 do caderno azul. Beleza, a questão diz o seguinte, olha só. Heloísa, Heloísa, né? É um trecho de uma peça teatral, na verdade, né? Aí ela diz o seguinte, olha só. Heloísa faz versos, Pinote, sendo preciso, quadrinhas, acrósticos, sonetos, reclames. Heloísa, futuristas? Pinote, não, senhora. Eu já fui futurista. Cheguei a acreditar na independência, mas foi uma tragédia. Começaram a me tratar de maluco, a me olhar de esquela. A não me receber mais. As crianças choravam em casa, tenho três filhos, o jornal também não pagava, devido à crise. Precisei viver de bicos. Ah, reneguei tudo, arranjei aquele instrumento, mostra a faca, e fiquei passadista. O rei da vela. Beleza, aí a pergunta diz o seguinte, olha só, o fragmento da peça teatral de Oswaldo Andrade ironiza a relação da sociedade brasileira dos anos de 1930 diante da determinada vanguarda europeia. Nessa visão, atribui-se ao público leitor uma postura A, preconceituosa ao evitar formas poéticas simplificadas, B, conservadora ao optar modelos consagrados, C, pressionista, desculpa, preciosista, ao preferir modelos literários eruditos, de nacionalista, ao negar modelos estrangeiros, ou é eclética ao aceitar diversos estilos poéticos. Bom, pause o vídeo, vamos ver se vocês vão acertar. Bom, galerinha, pausar o vídeo. Se vocês marcaram a letra B, vocês acertaram. Porque, olha só, preconceituosa ao evitar formas poéticas simplificadas? Não. Na verdade, não tá falando sobre preconceito, né, ao evitar essas formas poéticas. Então, não. Na verdade, a letra B, né? Por que que não são as outras? Olha só. Preciosista ao preferir modelos literários eruditos? Não, não tá preferindo modelos literários eruditos, né? Na verdade, pergunta futuristas. Então, não é somente eruditos. Beleza? Nem nacionalista ao negar modelos estrangeiros, né? Inclusive, ele fala que começaram, que vem? Não, instrumento, tem uma parte que ele fala assim, ó, quadrinhos, não. Não, senhora, cheguei a tratar como maluco, espera me receber mais crianças em casa. Tem uma parte que ele diz o seguinte, olha só, sendo quadrinhos acrósticos, eu já fui futurista, né? Cheguei a acreditar na independência. Então, ele não tá dizendo o nacionalismo. Então, não é nacionalista, né? E nem eclética ao aceitar diversos estilos poéticos. Ele já disse que já foi futurista, né? Aí ela diz futuristas. Então, ele não tá aqui aceitando diversos estilos poéticos. Muito pelo contrário, né? Ele tá. Aqui no caso, quando ele diz, olha só, devido à crise, arranjei aquele instrumento. Então, ele não tá sendo eclético aqui, nesses diversos estilos poéticos. Beleza? Então, sim, é conservadora optar por modelos consagrados, né? Quando ele diz que já foi futurista, a mulher diz que a me olhar de, como que é? A me olhar de esguelha, teve três filhos, reneguei tudo. Então, aqui no caso, ele é um modelo conservador, né? Conservadora, né? Optar por modelos consagrados, né? E fiquei passadista. Então, o mais coerente aqui seria a letra B. Então, você tem que tomar cuidado com as pegadinhas, tá bom? Você poderia confundir e colocar nacionalista, né, ou eclético, mas na verdade não é eclética nem nacionalista. Então, tem que tomar cuidado aí com as alternativas. Na verdade, não se trata sobre esse sobre na verdade se trata, né, sobre um modelo de conservador, né, de conservadora, né, optar por modelos consagrados. Então não é preconceituosa, nem preciosista, nem nacionalista, nem crítica, beleza? Bom, espero que vocês tenham entendido também e que tenham acertado também, né? Cuidado com as pegadinhas aí. Te vejo nas próximas questões aí de linguagens. Beijinhos e até a próxima.